Hamilton Moraes, agente da Polícia Nacional, que no dia 29 de outubro respondia a uma ocorrência no bairro de Tira-Chapéu, morreu quando foi atingido por uma bala no pescoço. Um caso de crime que deixou familiares e amigos desolados com a perda daquele que deu a vida em prol da instituição e da segurança dos cabo-verdianos, conforme afirma o irmão gêmeo Hamilton Moraes. Por isso, realizaram esta marcha silenciosa que teve concentração em Achara Santo Antônio, na rua onde residia o agente, passando pela esquadra onde estava feto e depois seguiram em direção à Assembleia Nacional. O intuito de aquele marcha ali é sensibilizar toda a sociedade de Cabo Verde em geral para esse clima de insegurança que está primeiro e também muitas das vezes que esse descaso de mundo que os outros homicídios que acontecem na praia principalmente que fica dito pelo não dito. Também para homenagear também um irmão que até esse 40 anos, o irmão mora 40 anos, e dá-se vida para a instituição. Uma marcha pacífica, mas que mostrou a indignação daqueles que um dia conviveram de perto com Hamilton Moraes. É teu amigo de família e me chamei teu amigo de seus familiares. Quanto a ser morte, é lamentável, porque pronto, um jovem de que ela está a perder sua vida, ainda por cima em missão de serviço. É lamentável, só está a pedir autoridades para desvendar essa situação, para hoje efetivamente o que é que acontece e para pura responsabilidade. De lembrar que na altura do ocorrido, a Polícia Nacional emitiu um comunicado informando que o autor do disparo foi identificado e até esteve preso, mas por falta de provas foi solto. Entretanto, no decorrer das investigações, em menos de um mês foi detido um agente da Polícia Nacional suspeito de assassinar o colega Milton Moraes. Na ocasião, o superintendente da PN declarou que o que aconteceu em princípio foi um acidente, uma declaração que não agradou os familiares da vítima. Ele calado era um poeta. Ele teve grande oportunidade de ficar calado, mas só que foi infeliz. Agora está a recopa para aquele que vem depois. A nós não te acredita veemente na justiça, não te acredita a mim pessoalmente veemente no Ministério Público, no seu trabalho e na Polícia Científica, no seu trabalho também não te acredita veemente nisso, que está a ser esclarecido esse assassinato de irmão. Para morrer, assassinato de irmão ali pode ter tudo coisa nele, menos acidente. Da Assembleia Nacional, os familiares, amigos e colegas de trabalho seguiram para o platô, passando pelo Palácio da Justiça e direção da Polícia Nacional, e a marcha terminou em frente do Palácio do Governo.